Emoção, tá com esse violão aqui. É o violão que eu mais tirei fotos nesse programa. E hoje eu vou realizar um desejo, que é ouvir uma canção maravilhosa no sax de Romeuzinho do sax e com o Fabinho tocando o violão. Fabinho, toma teu filho e Romeuzinho, é com você. Bora.